Isso mesmo, boa tarde, Tainá, Uribe, todos que nos acompanham. Pois é, eu fui perguntar o seguinte, olha só, se o posto de gasolina, de combustíveis da esquina da minha casa subiu o preço dizendo que a motivação é o conflito Irã-Israel, isso procede ou não procede? E ele, tivemos uma conversa hoje mesmo, ele disse, olha, por enquanto não tem previsão nenhuma de impacto no Brasil, especialmente por conta das reservas que a gente já tem e pelo fato também, Tainá, de que outros países produtores de petróleo, que não o Irã, que é um grande produtor, mas outros países continuam também sem envolvimento no conflito e produzindo normalmente. E aí ele vem também com alguns argumentos que são interessantes, porque demonstram a avaliação dele sobre a própria gestão à frente da Petrobras, né? Então, olha, eu anotei algumas aspas para contar para vocês aqui. Então, ele diz o seguinte, olha, nós estamos acompanhando os andamentos geopolíticos e as oscilações decorrentes no preço do petróleo. Por enquanto, como eu disse, né, o estoque e a continuidade da produção em países não afetados garantem aí a baixa volatilidade, ou seja, o subir e descer dos preços, né, e nenhum novo patamar de preços já consolidados. Aí ele diz o seguinte... E aí ele faz um autoelogio, né? O que é interessante nesse momento em que parece que aquela crise, né, sobre cair ou não da presidência da Petrobras, parece que esfriou, né? Olha só, ele diz o seguinte: são nessas horas que se deve dar valor à autossuficiência em óleo, a grande capacidade de refino e estoques e as vantagens logísticas e comerciais da Petrobras. A nova estratégia comercial, nova com o governo Lula, né? Políticas de preços mais otimização logística e comercial mostram seu valor, evitando a volatilidade dos ajustes em tempo real, bem como a paridade com a importação. E para encerrar aqui esse bastidor, ele disse o seguinte, dá para administrar os spikes ocasionais, ou seja, os picos, né, de preços. Neste caso, isso nem ocorreu ainda no mundo. E manter alguma, e isso é importante, Tainá, previsibilidade e capacidade de reação para os setores que dependem diretamente do combustível. Agora, Bergamasco, é interessante essa sua análise, trazendo exatamente o que o presidente da Petrobras diz, porque hoje eu fui ao Palácio do Planalto perguntar a respeito desse assunto, e o que me disseram? Que a ala política do Palácio do Planalto defende que se segure, a esse momento, o preço até a reunião no final deste mês da Petrobras, porque qualquer alteração no preço do combustível nesse momento pode ser um erro. A gente não sabe o que vai acontecer no Oriente Médio, a gente não sabe o impacto que pode ter no preço do dólar, que é um dos baluartes para saber o preço do barril internacional, não sabe se pode haver problemas para a exportação de petróleo, então que é melhor segurar um pouco esse cenário e aí na reunião de abril do Conselho saber se realmente tem de haver um repasse ao consumidor do preço da gasolina. Muito obrigado pela informação exclusiva, Débora Bergamasco.